Inscrição confirmada, largada às 9h30, são 8h15 para as 9. Vou terminar de me preparar, fazer um aquecimento e eu acho que a gente se vê na largada em 3, 2, 1. Hey, get ready. É isso, primeiros momentos da largada, sempre nervoso, ali na frente com uma bike rosa é o Felipe, esse de camisa laranja eu conheço de outras competições. Aqui a luta é para tentar entrar no single track bem posicionado, porque são raros os pontos de ultrapassagem. Então eu estou em quarto, o que é uma posição relativamente confortável. Como vocês podem ver, agora eu comecei a ficar um pouco ansioso, porque ele estava, o de camisa laranja, ele estava deixando com que os dois da frente abrissem um gap, e na competição anterior eu fiquei preso com ele, imaginando que ele não deixaria isso acontecer, e ele acabou deixando. Daí agora aqui eu tô sozinho, escutem. Um segundo. Começando a primeira volta. Toma cuidado para não errar o caminho. O que aconteceu foi que eu consegui passar os dois, de camisa laranja e o outro. E o Felipe estava em primeiro. E eu tentando colocar um ritmo para tentar contato visual com o Felipe. Que eu sei que ele anda bem. Então seria uma ótima situação. Mas coisas aconteceram. Merda. Caminho errado. Nesse momento, quando eu cheguei no Felipe, nós erramos o caminho e isso fez com que nós perdêssemos muitas posições. E daí começou uma verdadeira luta de recuperação e vários erros começaram a acontecer. Please, when you can. Thank you, sorry. Passou. Thank you, sorry. Tentando negociar algumas ultrapassagens para recuperar um pouco do tempo perdido. Tem que ter calma agora. Calma. Primeiro a calma. Depois vai pra busca. Não tem ideia de que posição. Várias. 5, 6. Nesse momento eu estava completamente perdido, eu não sabia qual posição que eu estava. Daí eu reencontrei o Felipe, o que foi um ótimo sinal. Só que pouco depois desse encontro, a corrente deles caiu. O Felipe agora tenta recuperar um pouco. Caramba! Acabei de cair. Afogou hoje. Decisão. Vou completar essa volta. Acalma. Vambora. Esse foi o momento que, como escapou a corrente do Felipe. No meio da segunda e última volta. Olha lá, no meio da segunda e última volta. Não, tô falando aqui com a câmera. Supostamente segundo e terceiro, mas não temos certeza. Se for isso, após alguns vários erros, é um ótimo cenário. Vamos ver. Como vocês podem perceber, não tem um respiro. Pra beber água é difícil. Bom, como vocês ouviram, esse que está na minha frente é o Luiz, brasileiro, andando super bem. Então nós estávamos andando juntos ali, mas sem saber qual a posição.
Então a gente estava simplesmente fazendo o nosso melhor, sem saber se nós estávamos em terceiro, em quarto, quinto. Eu imaginei que nós tivéssemos alguma coisa entre quarto e quinto. Ele falou segundo e terceiro, o que seria um ótimo cenário. Atrás de nós, bem perto, estava o Tigre, que é um outro brasileiro, então foi muito bacana, né? Esse triozinho de brasileiros. E aí a chegadinha. Aqui a chegada, o pórtico, após vários erros, conturbado, entre mortos e feridos. Show! Parabéns! Prova finalizada. Foram. Meu, é intenso. Circuito travado. Não tenho a mínima ideia do resultado. Luiz Carlos Tigre is third. Tigre! Samuel. Okay, there we go. Thank you. In my glasses. Tigre! Parabéns, cara. Congratulations. Luis Oliveira, first place. Alina always brings out different winners. It's Hey, Samuca! Yeah, 40-49. Bom, e foi isso. Eu, Rogerinho, aqui. Qual que é a próxima, Rogerinho? Estava pensando nisso agora. Não, eu acho que o Hammerhead, hein? 50 ou 100 milhas, opção. Opcional. É, vamos conversar sobre isso depois, sabe? Não, não quero ver bicicleta, não. Minha bicicleta tá para vender por $50. Opa! Ó, manda uma mensagem para ele lá. Ó. Compra a bike dele. A bike dele é top, hein? Bora, tchau. Pergunta com quem que o Rogerinho tá conversando no pódio. Rogerinho, pra quem você tá ligando no pódio? Minha irmã me ligando essa hora, cara. Isso é hora de ligar? Second place, Antonio Guzman. 19, 49,